Pois é, pessoal, pois é, pois é, pois é. Eu tenho passado por um péssimo bocado ultimamente. Mas espero que isto passe, porque já estou farto disto até à ponta dos mais finos cabelos. Do mais fino cabelo seria termo certo. Hello. Hello.
vestir aqui é extremo qualquer coisa. Tipo, sei lá, cavalo, não sei. Não estou bem ao correto o que é que é. Chaves. What? Alguém perdeu duas chaves. Não sei quem. Isto é recente. Quem serão? Alguém perdeu duas chaves. Deixei-se ali no caminho, pode ser que alguém as encontre. Estão ali visíveis. Vamos lá ver se acontece só uma coisa de bom. Bem, a quem as perdeu. Ai, o caraças. Pois é, espero que estejam todos em segurança, estejam todos com saúde. Não se exponham a este vírus que ainda aí anda. E pronto, e tentem se alegrar o mais possível para que nada corra mal.
Wow, what on the earth? Escoamento de emergência em caso de cheias.